muscles. Big soak. Vamos seguir con el mismo. Vamos ir mismo solo, vai. Fixo. So would you think so? Okay, you small soul. A maçaneta. Small souls. Agora é só borda da terra plana, hein? Borda. Anda com boss. Soaks. Guarda. Coloca o portal, vai ter empurrão. Esse empurrão aqui é CD de defesa todo mundo pra tomar o empurrão. Destaca direito, guarda. CD de defesa todo mundo agora, CD de defesa. Small soaks. Guarda. Dá um espacinho pro jogo. Andando com boss. Small soaks. Pote de vida pra ficar vivo nesse small soul. Vou deixar azul. Campo, guardinha. Vai ser empurrão seguido de small soul. Anda um pouquinho com botas. Todo mundo vai usar pedra de Loki depois desse empurrão. Small souls. Pedra de Loki. Guarda. Fica vivo. Boss, small soaks, pessoal, se topa pra pegar o small soak, que você desenha de defesa. Canto, spell warding, spell warding no Ifigênia, vaza lá pra sujeira. Small soaks, guys. Empurrão e small souls. Empurrão e small souls. Bot, guys.
Quem tiver CD de defesa, usa agora. Só dá o soco. Vamos, guys, vamos, só se mata. Vamos, caralho, vamos. Mata esse boss, mata. Aí, caralho, boa!